E aí pessoal, beleza? Hoje eu quero mostrar como você ativar ou desativar o som aqui, ó, ao digitar no seu teclado. Como você desativar esse som do seu teclado, beleza? Então, bora lá para mais um vídeo aqui no canal. Para fazer isso, basta você acessar o app de configurações do seu aparelho. Chegando nas configurações, você vai descer e vai vir aqui na opção Sons e Vibração. Basta você clicar. Nessa tela, pessoal, você vem aqui, ó, olha só, na opção Som do Sistema, ok? Você clica nessa opção. E chegando aqui, galera, olha só, temos a opção aqui, teclado Samsung. Basta você desativar essa opção e aí o seu teclado não emite mais nenhum som, beleza? Como vocês podem ver, não tem mais som no meu teclado. Caso você queira que ele fique com o som, é só você ativar essa opção. Se ela estiver ativa, aí o seu teclado fica com som, beleza? E ali você pode estar ativando ou desativando o som do seu teclado. Então é isso o vídeo de hoje. Até uma próxima. Tchau, tchau.